Programa Flash Minas. Oferecimento: Multimarcas Consórcios e Rapmove, o app que move o Brasil. Acesse rapmove.com. Pode dizer adeus, que a errada não fui eu. Olha, essa composição é bacana, viu, Véu? É linda demais. E a Véu agora está na Multimarcas, não é isso? Lógico, agora é equipe Multimarca, família Multimarca. Por isso estourou. Essa você viu a agenda de show dela? Você viu? Tá bombando. Tá bombando. E eu vou falar pra vocês, a família Multimarcas está crescendo, hein? Tem até a Rádio Montense agora juntos. Também. Olha, eu quero falar para você em casa, a Rádio Montense é uma das maiores rádios do interior de Minas Gerais. E vai fazer 35 anos de muita história. E você é o nosso convidado para essa grande festa que vai acontecer em breve em duas cidades com os grandes nomes da música brasileira, que são os artistas da Multimarcas Consórcios. A maior festa de Santo Antônio do Monte. Vai parar a cidade, mas não vai ser só lá não. Tem Nova Serrana também, gente! Olha, e já aproveitando os cumprimentos, quero cumprimentar aqui a nossa bancada, ele que é o galã de formiga, o novinho da lancha, o nosso querido Diego Whindson! Ela que eu já comentei, que é a gatona do júri, a cantora Véu Rodrigues, e ele que é o galã, todo comportado, faz o maior sucesso em Santo Antônio do Monte, o nosso querido Antenógenes Júnior, e eu tenho a melhor bancada, e também tem que ter a melhor plateia do Brasil, que são vocês, e não poderia faltar ao meu lado, ele também que é um sucesso, e é um dos maiores empresários, agora empreendedor também em vários segmentos e já se consagrou também como artista e apresentador juntamente comigo, que é o querido Dr. Fabiano Caseca. Ah! Continua o lema aí, eu vou rasgando aqui, você costurando aí. E olha os trovões, hein, que vai dando aqui, hein? Que isso? E o nosso DJ pediu, e eu não poderia deixar de recusar, porque eles estão chegando e chegaram em dose dupla. Os nossos queridos Angels! E agora, eu que não sou bobo nada, eu sei que quando ela entra em cena, a audiência bomba, porque ela é simplesmente fã. Fantástica. Eu brinquei que ela é três em uma, porque ela faz sucesso por três. A nossa querida Ananzinha! Eu tenho certeza que você em casa já aumentou o som, já falou, esse programa é bom demais. Porque tem os dois melhores apresentadores, que é o Lázaro e o Fabiano. Tem anjos por aqui. Tem a Nanzinha, que é três em uma. Tem a melhor bancada. E agora, nós temos que chamar, Fabiano, os melhores calouros, não é isso? Claro! E quem vem agora? Agora vem o Eliezer Cardoso, de BH. Vem pra cá, Eliezer! Oi, galera! Plateia maravilhosa! A noite é tudo solidão em mim. Depois que o nosso amor chegou ao fim, estrelas no céu não brilham, mas sem você ficou triste assim. Madrugada neblina de saudade, recordação tristeza, o peito invade. E nesse mundo eu vou chorando a dor
nossa agonia. Quem vive de saudade perdeu a felicidade. Na escuridão da vida não tem claridade. Passa de planto na mesa, brindando com a tristeza. Deus, quando é certeza, sozinho nesta cidade. Que maravilha! Obrigado, olha, gente! Plateia maravilhosa! E o programa... Maravilha! Parabéns, meu amigo! Prazer estar prazer aqui! Prazer é meu! Você embalou aqui os corações! Eu tava precisando de energia, um dos últimos, né? A gente fica apreensivo. E eu consegui isso dessa plateia, né, de vocês. Uma salva aqui, de palmas! Maravilha! Obrigado! Olha pra você ver... É, eu vou falar com o Antenógenes agora, é o Antenógenes, a importância que se tem a alegria também cênica em palco. Ele falou que estava tenso nos bastidores, mas quando entrou aqui, viu anjos, viu a Nanzinha, viu a minha beleza, a beleza do Fabiano, e foi contagiando todo mundo. Esses dois aqui. Lázaro, anjo já dentro. Eu quero te perguntar, você quer dançar com um anjo? Eu... Aí, ó. Eu digo... Não. Mas antes de entrar nesse mérito aí da sua beleza e a beleza do Fabiano, assim como as dos que dois é anjos. Muita, exacerbada. Beleza, a gente depende muito do ponto de vista, né? É, sempre pais, mães acham bonito. Sim. Eu queria só ressaltar aqui, você iniciou o programa dizendo da importância da Rádio Montense, não é? E você e o Fabiano Cazé estão fazendo um trabalho maravilhoso na Rádio Montense, que é lá de Santo Antônio do Monte. Sim, uma história de 35 anos, de uma beleza muito grande, de uma expansão cultural enorme que a Montense teve, mas que agora teve uma revigorada. Isso graças a você e ao Fabiano Cazé. Santo Antônio do Monte tem uma dívida de gratidão para com vocês dois, porque a Montense é um patrimônio de Santo Antônio do Monte. O nome de vocês está indelevelmente gravado em ouro lá na nossa cidade. Obrigado. Eu estou emocionado, moço. Não, mas é a pura... Hoje meu coração está sensível. Hein? É a pura verdade. Mas, tornando aqui então ao nosso amigo Eliezer, ele falou com uma franqueza, Eliezer, isso que você disse aí, que você estava apreensivo, mas que a energia da plateia e a energia do programa verdade trouxe para você essa positividade. E você usou ela muito bem. Você usou ela como uma música que eu pessoalmente acho maravilhosa. Adoro essa música. É uma música mais antiga, só o Fabiano Cazé vai se lembrar dela, exatamente. Não é, Fabiano? Será por que só eu? Não sei. É por uma perspectiva aqui, né? Só porque eu já tenho 40. É um pouco, né? Mas parabéns, Eliezer. Tenho certeza que nós vamos nos encontrar no final. Obrigado. Parabéns. Eu queria também falar só uma coisinha, né? Agradecer muito a vocês do Flash Minas e a Vel pela dancinha da outra vez. Muito comentário maravilhoso, né? Parabéns, viu? Dela. Obrigado, gente. Boa sorte. Bom, Fabiano, vamos continuar agora aqui com mais calouros. Agora, mais um da nossa capital, Belo Horizonte. Quem vem? Vem aí o Iago. Vem pra cá, Iago. Você não me quer de verdade. No fundo eu sou tua vaidade. Eu vivo seguindo os teus passos. Eu sempre estou preso em teus laços. É só você chamar que eu vou. Porque você não vai embora de vez. Porque não me liberta dessa paixão. Seduzir
Menino, que voz é essa? Primeiramente, parabéns pela apresentação, pelo estilo. Olha só, você desenhou até nas mãos. Mostra aqui, gente. Eu sou detalhista, eu olho tudo que vem em cena. Parabéns, viu? Muito obrigado. Um grande artista. Nervoso, Iago? Agora passou. Passou. Mas volta de novo, que eu não sei o que eles agora vão falar. Agora quem vai comentar é o nosso Diego, é isso? É o galã? Então fala aí. Iago, que isso, meu amigo? Eu arrepiei. Que voz que você tem, cara. Você tá de parabéns, cara. Você canta muito, mas é muito mesmo. Obrigado. Acho que você não podia vir cá num show de calor, não. Você tinha que cantar, era no profissional, nos melhores bailes, que é um show de calor. A nossa direção, o nosso amigo Júnior, o diretor, só tá trazendo, cara, feras. Amigo, sem palavras, acho que não precisa te falar nada. Você é um profissional, você é um cantor completo, você tem uma voz linda, parabéns. Tem chances? Com certeza, muita chance, cara. Parabéns, sucesso. Parabéns. Muito obrigado, gente. Valeu. Parabéns. Eu amo apresentar o programa Flash Minas ao lado do Fabiano, por isso, porque tem muitos artistas. E você que está em casa, quer participar, quer fazer muito sucesso, se inscreva aqui, ó. É muito fácil, você não paga nada. O pessoal tem mandado muitas mensagens perguntando se tem taxa de inscrição ou não. Eu e o Fabiano gostamos de dar oportunidades sem cobrar nada. Nós gostamos de fazer... Sem ficha. Sem ficha. 0800. Aqui não tem jabá não, viu? Pode vir participar, porque você vai fazer muito sucesso. Fabiano, agora temos uma dupla, é isso? Uma dupla? Vem de onde? Olha, a dupla vem de Igarapé. E quem são elas? Edna e Edilaine. Vem pra cá! Nasci no celeiro, na arte, num berço mineiro. Sou do campo, da serra, onde impera o minério de fé. Eu carrego comigo no sangue um dom verdadeiro de cantar melodias de Minas no Brasil inteiro. Sou das minas de ouro, das montanhas gerais. Eu sou filha dos montes, das estradas reais. Meu caminho primeiro e brotar dessa fonte, sou dos seios de Minas, desse estado um diamante. Eu nasci no celeiro, na arte, num berço mineiro. Sou do campo, da serra, onde impera o minério de fé. Eu carrego comigo no sangue um dom verdadeiro de cantar melodias de Minas no Brasil inteiro. Sou das minas de ouro, das montanhas gerais. Eu sou filha dos montes, das estradas reais. Meu caminho primeiro vi brotar dessa fonte. Sou dos seios de Minas, desse estado um diamante. Ai, gente, o que falar da apresentação dessas calouras, hein, Fabiano? Show, né? Linda canção da Paulinha, né? A nossa querida Paulinha. Eu vou falar pra vocês, eu me emociono a cada programa de verdade, porque eu vejo o respeito que os artistas têm com o nosso trabalho. Verdade. Não somos... Nós aqui da produção que fazemos o Flash Minas. A arte nos escolheu e vocês nos escolheram. Muito obrigado, gente. Muito obrigado mesmo. Vel Rodrigues, vamos lá. Me faltam palavras. Vocês são maravilhosas e é o verdadeiro significado de cantar com a alma e ser uma dupla, né? Muita gente é uma dupla, mas não age como uma dupla. Vocês são parentes, são irmãs? Somos irmãs. Ah, coisa mais linda. Isso que vocês fazem
toca o coração da gente, principalmente eu que sou cantora, vai no fundo, sabe? Vocês entendem o que eu estou falando. A junção da voz de vocês, da vontade de fechar o olho, e a gente viaja para um universo que é abençoado, porque a voz de vocês traz calmaria, ela traz paz. Muito obrigada por estar aqui no Flash Minas, vocês são demais. Parabéns, viu? Abel sempre faz a gente chorar, né? Ser especial. E, pessoal, essa música, né, Edna? Eu posso falar rapidinho? Pode, rapidinho. Essa música ela tem para a gente um significado muito grande. Essa música vai para o nosso pai. Ele tem 82 anos, né, Edna? E o sonho dele sempre é ver a gente cantando num programa maravilhoso como esse, com essa produção linda, com esse pessoal que acolhe a gente com tanto amor, com esses jurados maravilhosos. Gente, a gente só tem a agradecer do fundo do coração. Uma salva de palmas, gente. Muito obrigada. Te amo, pai, te amo, mãe, te amo, filho. Parabéns. Parabéns, viu? Obrigada. Parabéns mesmo. Fabiano, o programa hoje realmente foi emoção. Mexeu com todo mundo isso aqui, né? Emoção pra valer. Emoção pra valer. E o pessoal tá falando intervalo, porque em seguida nós temos a escolinha na TV, Fabiano. A escolinha que tá bombando, né, Lá? Vamos agora, então, nosso intervalo rapidinho. Já já estamos de volta, mas agora é hora da escolinha. Roda aí. Décima queima do alho de Igaratinga. Dia 7 de maio. Comidas típicas. Serviço de bar. E muita música boa. Até vendeu a sua aliança, Marcos Mota e Júnior. Comitiva da Viola. E de Paulo e Paulino. Realização Comitiva da Viola de Igaratinga. Agora eu quero falar com você que vai construir ou reformar. Há mais de 27 anos no mercado, a Supermax é sinônimo de qualidade, produzindo argamassas AC1, AC2, AC3, porcelanato. A Supermax respeita o meio ambiente. Prova disso é que possui o certificado ISO 9001. Supermax, sinônimo de qualidade. Mac Supermercados, uma história de sucesso sendo construída sempre junto com você. Através de várias unidades situadas em Nova Serrana, Minas Gerais, o Mac Supermercados comercializa mais de 15 mil itens de alta qualidade. Prioriza a excelência no atendimento humanizado, realiza parceria com vários fornecedores e melhora a qualidade de vida de centenas de colaboradores através de geração de emprego e renda. Ética, credibilidade, diversidade e sustentabilidade são pilares que fazem do MAC Supermercados uma empresa transparente, contemporânea e repleta de gratidão a todos vocês, clientes, fornecedores, parceiros e funcionários. Muito obrigado. MAC Supermercados, sempre junto com você. A Multimarcas Consórcios tem créditos para aquisição de todos os tipos de bens, como motos, carros, imóveis, caminhões, máquinas agrícolas e ainda equipamentos industriais. Tem também consórcios para cirurgias estéticas, formaturas, viagens, festas de aniversário, de casamento. Escolha o consórcio que melhor combina com o seu sonho. Ele estará aqui, na Multimarcas Consórcios, o seu consórcio multibrasileiro. O Colégio Anglo Nova Serrana oferece aos seus alunos uma formação integral, que compreende desde robótica e xadrez, passa pela utilização do Lego Education e de plataformas adaptativas, como Plural e Matific, e fecha o ciclo de formação, trabalhando as emoções com meditação e a Escola da Inteligência do Augusto Cury. Se você quer uma escola de verdade, evolua. Seja Anglo.
Hospede-se no Hotel Intercity BH Expo, um dos melhores hotéis de Belo Horizonte. Situado em ponto estratégico, ao lado do Expo Minas. Descanse e sinta-se em casa com excelente café da manhã e ótimas refeições preparadas pelos melhores chefes. Intercity BH Expo, aqui o seu hotel é a sua casa. Começando mais uma Escolinha na TV! Essa é ou não é a turma mais animada do Brasil? Muito bem, vamos dar início a mais um dia de aula, não é verdade? Estão animados para aula? Maravilha! Vou chamar aqui à frente o seu DJ Moreno. O seu DJ Moreno, o senhor pode vir aqui. Ah, eu não acredito! Aonde está aquele menino? Que é isso? O que aconteceu? Que isso? O que é que aconteceu? Que beijo é esse? Que menino beijoqueiro? Ô, oh, seu DJ Moreno, só pode me explicar que boca é essa? Meu Deus, esse menino ficou mudo, não sabe falar nada. O que é esse outro aí? Ai, um beijudo e um risadinho. Meu Deus, o que é isso? Ô, oh, seu DJ Moreno, para com isso! Só me fale o que é que tá acontecendo? Não aconteceu nada, professor. Ah, que susto, menino. Achei que o senhor tinha feito uma cirurgia plástica. Ainda bem que não, né, professor? Ainda bem que meu não. Irmão? Seu irmão? Sim. Seus parece mesmo. Não é? Aí, ó. Por acaso, vocês dois são gêmeos? São gêmeos, senhor. Sim, professor. Sim, professor. Ô, professor, dá uma acalmada. Eu e o DJ Moreno, a gente tava fazendo uma logística, porque hoje vai ter um novo concurso aqui. Ai, professor, viu? Isso! Tá vendo? Que menino aplicado, esse menino! Super aplicado! Seu Gigantão, vai ser o concurso de quê? Vai ser o quê hoje? Do Elvis, né, professor? Oh! Elvis de Pelvis! Elvis de Pelvis! Sim! Muito bem, então, que a Escolinha na TV esteja preparado para o especial Elvis Presley! Muito bem, seu DJ Moreno, qual é o primeiro Elvis Presley? Primeiro é aquele cara de Sabará, vem cá, sabarense! Oh! Ei, professor, fala aí comigo, Martinho! Esse é um Elvis sabarense? Ao vivo e a cores, com alma e espírito! Seu Elvis Presley sabarense, por acaso o senhor dança em cima do muro? Dança em cima do muro, professor, o homem do futuro dança em cima do muro. Muito bem, mas o senhor não estará sozinho, não é verdade, senhor DJ Moreno? É melhor chamar aqui aquelas meninas pra dar aquela enfeitada, aquela coisa ficar bonita. Exatamente, rapaz! Não é verdade? Muito bem, que venham as meninas mais lindas do Brasil aqui. Por favor, por favor. Professor, lembrando que eu aprendi com o DJ Moreno. Ixi, então, tava indo bem, meu Deus. Tá lascado agora, tá lascado isso. Show na caixa! Manda ver! Vai, DJ! Kiss me quick, while we still have this feeling. Hold me close, and never let me go. Meu Deus. Ô, seu DJ Moreno, deixa ele cantar a capela. Vamos ver como é que sai isso aí. Agora fica bom. Meu Deus do céu. Aproveita e já faz a revisão do tempo ali, ó. Olha só, DJ Moreno. É Sabará? De Sabará para o mundo. Eu vejo em cima daquele prédio que o Elvis não morreu. Ele está aqui e aqui ele apareceu. Agora me fala uma coisa. Elvis nasceu em Sabará? É lá que ele está. Nossa. Ô, seu DJ Moreno, eu não sei se isso é um Elvis ou uma calupicita com dor de barriga. Ah, que isso, minha titi? Ele pode cantar no toalhete da casa dele. Cantar onde? Toalhete, toalhete. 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 É bom ele cantar no tchololete. Pode voltar pro lugar. Nós, como dançarinas profissionais do Elvis Presley,
achamos uma titica de galinha. Ah, não. Terrivelmente terrível, Chiquinha. Oh, vergonha. Olha, tá muito bom, porque acabou, né? Graças a Deus. Seu José Moreno, vamos pedir ajuda da turma, não é verdade? O que vocês querem que ele faça? Vamos lá! Todo mundo lá! Vai embora pro seu lugar, seu Chiquinho. Volta pro seu lugar. Ei, que é isso? Eu, DJ Moreno, que Elvis ruim, pelo amor de Deus. Tem outro Elvis Presley? Vamos tentar agora aquele cara de Dionísio. Por favor, vem pra cá, rapaz. Sou Elvis Espalhadão! Ô, permissão, você me dá permissão? 20 não, uns 10 aqui hoje. Uns 10. Você dá permissão? Meu Deus, eu ainda dou aula pra isso. Meu Deus. Eu não sei que 10 que eu vou tirar. Deixa eu me aprontar aqui, peraí. A transformação. Vamos ver esse menino diretamente de Nova Jersey. Só na caixa. Meu Deus. Aplausos, gente! Eu quero mais! Que apresentação é essa, seu DJ Moreno? O melhor do Brasil! Nossa, viu? Você até lembrou? Ele vai cantar na praça da rodoviária de Ponte Nova. Eu falei... Eu assustei com ele. Faz aí... Não gostei, péssimo. É melhor, tá mais pra esses carrinhos de Jesus. Sambar vai, mas Elvis só... Fala aí. Se tivesse que dar uma nota, seria dó, certeza. Meu Deus do céu. Eu não posso aceitar isso. Aumenta mais uns dois aí, hein? Por favor. Turma, por favor, me ajude. Não, gente! Eu, por favor! Muito ruim, seu DJ Moreno. Por acaso tem mais alguém? Tem! Vem pra cá, seu Bollywood! Eu! O senhor chegou com um corte de cabelo de pica-pau? Yes, é Woody Peter. Sai pra lá! Eu vim pra levar o Oscar hoje. O Oscar da música. O Grammy. Você precisa de um capacete aqui, ó. Thank you, seu DJ Moreno. Um tupete agora, mais ajeitado. Agora ele vai se transformar no Elvis. Tô bonito, galera? Tô bonito? Muito bem, muito bem. Música para o seu Bollywood Presley. Wise men say only fools rush in. Bora, capela? É capela, né? Por favor, vamos ver. Why you say falling in love? Tá bom, rapazinho, já tá bom. Ai, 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 tá difícil. Dona Favozinha, o que você achou desse show? É aquele inglês da Chopin, né? Tá em dia. Você que é altinha, ananjinha. Muito bom, nota zero. O que você achou? Coitado do nosso querido Elvis Presley escutando isso. Você, estrelinha? Veio levar o Oscar, tá levando zero. Você, rapazinho? Ele é um rapaz alegre, mas não tem talento nenhum. E você, professor? Nota um pra esse menino. Nota um. Por favor, me dá aquela outra ali, por favor. Me dá a Betânia aqui, Betânia. Por favor. Vai mudar o personagem dele? Agora vai ser outra pessoa. Dá licença, rapaz. Agora vai ficar a mistura do Vitor Clay com a Marília Betânia. Oh, não! Oh, não! Oh, não! Oh, não! Oh, não! Vai, agora tem que cantar O Sol. O Sol. O Sol, vê se não me esquece e me ilumina a minha... Meu Deus. Meu Deus! Fora! Fora! Só, fora!
Seu Bollywood, o senhor acabou de perder sua nota 1, tá? Pelo amor de Deus, que é isso? Muito bem, seu DJ Moreno, ainda bem que acabou, não é verdade? Professor, está apenas começando, sabe por quê? Por quê? Porque eu vou abrir a porta da esperança! Quem virá? Quem virá? Kazeca Presley! I love you. Ai, my, my. Ai, Lulu. I love you. I know my way. I love you. Love is near. And so I face the final curtain. My friend, I'll say it's here. I'll state my case. Meu Deus, meu Deus. Já ganhou, já ganhou, já ganhou. O que a senhorita achou dessa dança? Sensacional, nota mil! Superman ficou pra... Você, o que achou? O contrário dela, nota zero. Você? Eu achei o máximo! O máximo! Eu achei mais ou menos. Eu achei o máximo. Meu Deus. Pergunta pro gigantão. Eu tenho dó do Kazeca Presley. Sabe por quê? Sempre a Nanzinha coloca ele pra dançar. Professor, ai, vamos tentar mais uma musiquinha, né? Vamos ver. Vamos tentar mais uma, né? Vamos tentar mais uma. Liga. Só na caixa. Kiss me quick. I'm so cold. Hold me close and never let me go. Tomorrow can be so unsung. Professor! Professor! Ai. Professor, eu tô vendo que não vai ter jeito de dar zero, não, professor. Aqui vai ter que ser 10. Ô, seu DJ Moreno, saber que eu estudei em Harvard, meu Deus. Agora tem que ver uma coisa dessa. É nota zero! Superman ficou bravo. Nota zero pra todos vocês! Que é isso? Elvis Presley, um ícone! I love you, não! Artista imortal! Que é isso? De repente, essa coisa aí... Zero, professor! Zero, ó! Pessoal! Não, não, não e não! Mas como eu gosto de incentivar a vida preslense dos meus alunos apenas hoje. Apenas hoje vou conceder. Eu escutei apenas hoje? Por favor, vocês dois aqui, meu por favor. Deus, vem eu pra cá, também. Professor. Deus do céu. Não posso falar aqui, essa palavrinha cá. Mágica. Palavrinha eu não mágica. Posso falar. Meninas. Muito bem. Por favor. Todo mundo vamos aqui. Vamos lá, todo mundo. Para o pé. Você também aí em casa. Levante do sofá. Levante do sofá e vamos todos nós. Por favor. Levante do sofá e vamos lá. Apenas hoje. Apenas hoje. Apenas hoje. Muito bem. Muito bem. Faça isso todos os dias que você vai perder calorias. Agora nós vamos fazer uma mágica, professor, pra reverter. Eu e o Kazeca. Kazeca Presley. Muito bem. Uma mágica. Quero ver essa mágica. Agora é Decito. Decito, isso. Quer ver? Ah! Uhul! Isso. Meu Deus, é o verdadeiro Elvis Presley. You got the Venus Royal through my heart, Vester. My way. Estou impressionado, seu Kazeca é o Elvis. Ah, new Elvis Presley. É o Elvis Presley. Que é isso, DJ Moreno? Para esse concurso, Elvis Presley incorporou na minha pessoa eu bloco. Fiz do lixo luxo para vir aqui representar tal cantor. Por favor, seu Elvis Presley, cante as suas canções, encante o pessoal de casa. Primeiramente, gostaria de pedir para não encostar nas minhas madeixas, porque eu passei gel Corel. Deixa comigo. Por favor, atenção. Soma a caixa. Meninas, caprichem, porque aqui para dançar comigo tem que ser fera. Elvis Presley.
favor! Queremos mais! A turma quer mais! Por favor, a capela, por favor, fique à vontade, faça o seu show, Elvis. A capela. A capela. Essa música, ó, é uma música que com certeza eu treinei muito. My Love for You, the music I dream, Silvia. Silvia lá do Silvius. I never dream, I saw the face, I never wore the vest, I never call, why different face? My duty and go on let it fashion. Wanna Sylvia can surely heaven one Sylvia and forever will and I say fa, and I know her and I show this. Uma salva de palmas! Já fechou? Vou perguntar de novo. Você ofereceu essa música para quem? Para Silvia, de onde? Silvia do trampo. Silvia lá do serviço? Silvia lá do trampo. As meninas gritem enlouquecidas! As meninas estão histéricas com Elvis! Elvis, mostra agora a sua dança e uma música agitada agora. Mostra para o pessoal de casa. Olha, just restore the other hand, or so let's go, entendeu? Não! Toca o som aí, DJ, cabeça. Música agitada, vamos lá. Cadê a perninha, perninha? Meninas histéricas, histéricas! Enlouquecidas, enlouquecidas! Vamos perguntar para seu Caseca Presley. Caseca Presley, o que você achou dessa super interação, desse show? Muito bueno, muito bueno. Muito bueno. Decito, decito. Decito, decito. Decito. É o Elvis espanhol, né? Elvis Spanish. Muito bem, depois eu dou minha nota. Pergunte, por favor, pro pessoal, que eu faço questão de deixar minha nota. Ele é fera, eu tô achando que até o Zé Manco agora é empresário dele. Estrelinha, o que você achou? Nota mil. Você, o que você achou? Eu adorei. Nota é 1 milhão. Depois você passa lá em casa. Você, o que você achou desse show? Idêntico ao original. Nossa senhora. Tu vai achar o quê, Dona Formadinha? Sensacionation. Sensacionation. Você não sabe o tanto. Você não sabe o quanto eu caminhei pra ter que pegar sol pra ficar da cor do Elvis. Professor, qualquer nota. Muito bem, agora vamos ao momento mais esperado do dia. Que rufem os tambores. Porque a nota do Elvis Presley é... Nota 10! Essa escolha é maravilhosa! Você faz tudo ao contrário e ganha 10! Vem pra cá, rapazinho, vem pra cá! Fica aqui no meio, aqui, fica no meio! É miserável! E é por isso que eu falo aqui, ó, peraí! E é por isso que eu falo com vocês! Não! Olha lá pra aquela câmera lá! Quê? Entendi! Olha lá pra aquela câmera lá! É por isso que eu falo com vocês! Olha lá pra aquela câmera lá! De novo? De novo! É por isso que eu falo com vocês! Tamo junto! Misturado! Ô Elvis! Volte para o seu lugar, o som de Elvis Presley, som na caixa! Voltando para o lugar! Don't fall the money, it's too gonna fly, yeah! Rest your feet! Mais palmas! Fique agora com a mensagem da Multimarcas Consórcios. Mas não saiam daí, porque já já estaremos de volta. Com a Multimarcas Consórcios, você conquista sua casa própria ou primeiro apartamento de forma planejada, utilizando seu FGTS. Se o seu plano é ter um carro, moto ou ainda renovar a sua frota de caminhões, adquirir maquinário agrícola ou de construção,
faça um consórcio de veículos. Eles podem ser novos ou seminovos. Para realizar festas ou viagens inesquecíveis, a Multimarcas oferece ótimas condições com o consórcio de serviços. A Multimarcas Consórcios está presente em todo o Brasil e possui mais de 300 lojas pelo país. Peça já um contato pelo QR Code ou acesse multimarcasconsórcios.com.br. Se preferir, entre em contato pelo telefone 31 3036 1666. Multimarcas Consórcios. Você mais perto da sua conquista. Voltamos com a Escolinha na TV no programa Flash Minas. Agora eu vou chamar aquele sorriso que... esse encanta o Brasil inteiro, não é verdade? Dona Firmina. Dona Firmina, por favor, mostre para o pessoal de casa o quanto o seu sorriso é lindo. Dona Firmina, por favor, chame a senhora aqui porque me despertou uma certa curiosidade. Fiquei sabendo que a senhora recentemente ganhou um concurso e a senhora foi, assim, sorteada para passar uma semana inteira no spa. Isso é verdade, Dona Firmina? Verdade, verdadeira, e foi no domingo de Páscoa. Oh, é. Isso, logo no domingo de Páscoa. Isso, e como eu sou uma mulher assim, elegante, chique e de bom gosto, eu fui me esparramar no spa. E aí, Dona Firmina, como assim, foi isso? Essas experiências, às vezes, né, professor, é muito diferente. Cheguei lá, me deram um suco verde. Que isso? E na hora que aquele trem caiu no estômago... meu chão começou a virar um rock. Daí um negócio de outro mundo, assim, ó. Um briga conversando com a outra, um trem rodando muito doido. Aí... e eu fiquei esperando, vamos ver o que é que vai sair. Aí veio na hora do almoço. Aí que uma mesa assim, vocês querem saber o que tinha na mesa? Sim! A mesa assim, lotada de chocolate. Ué? Aí eu falei, eu vou me esbardar. Aí eu sentei lá, só que aí veio aquelas mulheres assim, que as mulheres do Zen. E com toda conhecedora de tudo, falou, meninas, vou ensinar pra vocês uma técnica. É, muito importante pra vocês manter a dieta. E eu falei, que dieta? Vamos comer chocolate logo. Eu vou mostrar, vou reproduzir a cena. E aí, Dona Firmina? Tem que ser rápido. Aí, ela falou, cada uma pega uma barra de chocolate. E pega o prato pro senhor. Meu Deus! E aí, de repente, a mulher, o que ela fez? Ela... Game over. Dona... Jesus! Dona Firmina, era só pra sentir o cheiro do chocolate e comer alface? Só pra isso! Ela não deixou dar nenhum mordidinha! Ah, Dona Firmina, aí fica difícil de esquecer lá. Mas que você pode dar numa relva, uma relva, relva! Que eu queria sair correndo, mas eles me seguraram lá. Ai, tá difícil. Quando foi de noite, me deram um chazinho pra tomar. E meu estômago, mais uma vez, começou a conversar com as tripas. Aquele negócio, e eu pô, saí fugida. Nunca mais. Tá certo, Dona Firmina. Mas também, né? Depois de só sentir aí o cheirinho do chocolate e depois ter que comer esse monte de alface, não dá certo, Dona Firmina. Não dá. Fazer o seguinte. Eu compadeci da senhora. É realmente um sofrimento. Nota 8 pra senhora. Eu ia dar a ele esse chocolate, mas 8 tá bom, né? Vou deixar chocolate pra mim. E isso aqui deixa pras pessoas que têm síndrome de largada. Tá difícil? Desviozila. Eu sou a Dona Gigi. Muito bem, continuando a nossa aula, agora eu vou chamar aqui à frente o caipirinha mais amado do Brasil. Seu Zé Amâncio, vem pra cá! É mesmo, João? É,
Zé. Oi, Klaus. Tudo bem com ele? Zé. Só um minutinho. Ô, Zé, onde o senhor vai, Zé? Eu vou buscar água. Zé, não é assim. Eu vou buscar água. Ah, então só dá pra nós dois, vai. Mas é isso, Zé. Eu falo na cara. O que é que tá acontecendo com o senhor, Zé? Ô, professor, tá satisfeitamente, alegre, feliz, né? Zé. Ué, tranquilo. Achei que tinha problema. Não, problema sempre tem problema. Não é possível. É verdade. Não é possível. Mas é verdade, professor. Não é possível. Nós vamos ficar nesse tempo agora. Até dar uns 4 minutos. Eu vou levar. Ah, professor, mas a gente brincando, a gente ri e tal, mas não era pra me dar aqui hoje, não. Mas... Por quê, Zé? Ué, por quê? Meu filho, eu tava vindo pra cá, de repente, o Holmes passou voando aqui. Eu nunca vi um Holmes correr tanto aqui. Isso. Correndo, professor, que tem pingolado correndo mais da conta. Deus, correndo meu Deus. Mais. É. Mas é, o que o senhor fez pro ônibus parar? Eu dei sinal pra ele. Faz sentido, né, Zé? Faz sentido. Eu, gente, eu sou engraçado. Mas eu tô pensando que o senhor realmente hoje está feliz. Parece que não teve problema. Mas não, problema sempre tem. Não problema. É possível. O problema, professor, tô falando com você. Os problemas a gente tem na vida da gente. É, isso é verdade. É. Como as coisas ruins também, nós temos coisas ruins na vida da gente. Tem, Zé. Por isso que é problema. Parece que é a mesma coisa, né? As problemas são iguais, mas tem felicidade também, tem alegria. É bom, tem um equilíbrio, né? A vida não pode ter só. Você acha que quem tem alegria, quem é feliz, é só quem tem? Tem muita gente que tem, ué. É verdade, eu vou olhar despistado. Né, muito discreto, senhor. Exatamente. É verdade. Mas é verdade, professor. E aí, Zé? Ô, professor, fala com o senhor um negócio seguinte. Eu não gosto de contar os problemas na minha vida, não. Eu conto o senhor porque o senhor pergunta. Tá certo. O senhor que pergunta. É verdade. Eu não sou nem um pouco curioso, mas de vez em quando é bom saber. Mas eu falo porque é o senhor que pergunta. É verdade, Zé. Vou falar com o senhor um negócio. Não gosto... Ih, gente, presta atenção na leitura sua aí, ó. Pessoal, eu tenho coisas boas na minha vida também. Então conta, Zé. Que coisa boa aconteceu com o senhor? Só uma, pessoal. Só uma. Na semana que vem, na sexta, no sábado e no domingo, eu vou estar lá em Nova York. Meu Deus! Que chique! O senhor está aparecendo no Bollywood Gramus, estou impressionado! É, o senhor vai para Nova York, Estados Unidos! É verdade, é mesmo. Não, senhor. Mas não? Não. Mas não é Nova York, Zé? Não, Nova York é um bairro lá em Venda Nova. Minha tia mora lá. Eu vou passar um dia lá, professor. Isso. Eu vou mesmo. Mas e aí, Zé? Professor, eu tenho uma dúvida. Pode falar, Zé. Eu acho que essa dúvida não é só eu que tenho, não. Todo mundo que tem. Se você tiver, vocês falam com eu. Pode falar. Aqui, ó. Só aqui nessa escola? Sim. Eu tô estudando, o tempo tá passando. Tem uns que vai embora, vai pra outra sala. Eu continuo aqui, professor. Quanto tempo eu vou ficar aqui? Zé, o senhor vai sair da escola quando o senhor se formar. Ah, pois é. O problema é o seguinte, professor. Que, Zé? Eu não sou um mau aluno. Não. Só aqui no primeiro ano, tem 8 anos que eu tô aqui, ó. Aí eu sei entender as coisas, professor. Zé, o senhor não precisa ficar repetindo o mesmo ano, Zé. O senhor tem que passar de ano, ir para o próximo, até o senhor se formar. É assim que se faz, Zé. Mama, mais uma dúvida. Fala, Zé. O senhor passou por isso que nós passou aí, de vir todo dia pra aula, estudar, e o senhor xingar às vezes, mas pro nosso bem, né? O senhor passou por isso? Claro, Zé. Eu sempre me assentava à frente. Sempre fui um dos melhores alunos da sala de aula. Sempre tirei notas boas. Por isso, agora eu sou um professor. É muito perfeito. Por isso que hoje o senhor castiga nós pra descontar que o senhor passou, né? Pessoal, eu posso sentar? Pode voltar pro seu lugar, mas antes eu vou lhe dar a sua nota, não é verdade? Mas já deu 4 minutos. É por aí, né, Zé? Vou fazer o seguinte. Sim, eu vou lhe dar uma nota, a mesma nota da Firmina, né? Você é só um casal, uma nota 8 para o senhor também. Mas eu não vou ter que comer arface também, não, né? Não, Zé. Come chocolate que é melhor. Mas tem que ser chocolate novinho, né, Zé? É verdade, né, Zé? Eu vou mesmo, hein? Eu vou. Então volta pro seu lugar, Zé. Eu vou Zé. E falo a verdade. Eu falo pra todo mundo assim, ó. Eu sou caipira? Mas não sou bobo, Bom, depois desse momento interiorano aí da nossa sala de aula, a única coisa que eu posso dizer é que, infelizmente, a aula de hoje chegou ao fim.
mas não fiquem tristes, porque semana que vem tem mais! E eu pergunto pra você que está em casa, eu ganho pra isso? Meu amigo e minha amiga motoristas por aplicativo de Divinópolis, BH e região, essa é pra vocês. A promoção dos 1.000 litros de combustível foi um sucesso. Mas atenção, em maio a REP vai dobrar a oferta. Serão 2.000 litros de combustível. Você não escutou errado. Serão quase 50 tanques cheios. E para participar é muito fácil. Visite agora mesmo o site repmove.com e cadastre-se como motorista. Com a REP, o motorista paga apenas 97 centavos por corrida. Fixo, não importa a distância. E sabe aquelas taxas abusivas? Elas serão revertidas para sua melhor remuneração e desconto para o seu passageiro. Não perca tempo. Cadastre-se agora mesmo no site repmove.com e participe do sorteio. Promoção exclusiva para motoristas por aplicativo em atividade. Lá no Instagram, @repmovebrasil, você fica por dentro de tudo. E em breve, uma promoção para o passageiro. Hospede-se no Hotel Intercity BH Expo, um dos melhores hotéis de Belo Horizonte. Situado em ponto estratégico, ao lado do Expo Minas. Descanse e sinta-se em casa, com excelente café da manhã e ótimas refeições preparadas pelos melhores chefes. Intercity BH Expo, aqui o seu hotel é a sua casa. Materialize seus sonhos. Na hora de pôr a mão na massa, passe primeiro na Frajão Materiais de Construção. Uma linha completa de pisos, azulejos e porcelanato. Material hidráulico e elétrico, areia, cimento e coberturas. Da fundação à caixa d'água. Tudo em materiais você encontra na Frajão Materiais de Construção. Há mais de 30 anos no mercado. Frajão, Rua Tupis, número 13, Centro, Nova Serrana. A Multimarcas Consórcios tem créditos para aquisição de todos os tipos de bens, como motos, carros, imóveis, caminhões, máquinas agrícolas e ainda equipamentos industriais. Tem também consórcios para cirurgias estéticas, formaturas, viagens, festas de aniversário, de casamento. Escolha o consórcio que melhor combina com o seu sonho. Ele estará aqui. Na Multimarcas Consórcios, o seu consórcio multibrasileiro. Extrema Academia, uma das maiores e mais modernas estruturas de Nova Serrana. Contamos com profissionais treinados e capacitados para atender quem busca saúde e qualidade de vida. Na Extrema Academia, oferecemos planos a partir de R$ 69,99. A Extrema Academia está em dois endereços para melhor atendê-lo. Rua Geraldo Pinto do Amaral, 877, no Romeu Duarte, ou na Rua Antônio Martins, 1411, no Bela Vista. Siga as nossas redes sociais do Facebook e o Instagram, @extremaacademia. Décima queima do alho de Igaratinga, dia 7 de maio. Comidas típicas, serviço de bar e muita música boa. Até vendeu a sua aliança, Marcos Mota e Júnior. Comitiva da Viola. E de Paulo e Paulino. Realização Comitiva da Viola de Igaratinga. Eu vou falar pra vocês. A escolinha só tem malucos. E aqui no palco não tá diferente não, viu? Esses anjinhos aqui. Fabiano. É uma maluquez danada. Eu vou falar pra você. O programa de hoje foi pura emoção. Emoção pra valer. Emoção pra valer. Mas de alta qualidade também, né? Você muita viu, qualidade. Né? Deixa eu ficar aqui ao lado da Nanzinha. Ainda bem que eu não sou jurado mais. Eu quero pegar um breve comentário dos nossos jurados aqui sobre os calouros de hoje. Vamos lá, rapidinho. Eu quero saber da Vel. Pra você, o que foi o programa hoje, Vel?
Foi inexplicável, é até difícil escolher, não tem palavras para dizer quantos artistas maravilhosos passaram por aqui. E só digo para vocês, vai fundo porque vocês são maravilhosos, sem exceção de nenhum. Antenógenes Júnior. Ô Lázaro, que emoção, viu? Acho que a palavra definitiva para essa apresentação dos calouros de hoje é emoção. Não tem mais nem o que dizer, eles foram perfeitos. Olha, e o nosso querido galã de formiga, o novinho da lancha, Diego Wilson. Ô Lázaro, acho que a palavra é emoção e energia. Que energia hoje desse programa, bacana, que energia demais, né? Desses calouros, que energia dos anjos, da Ananzinha, de você, do Fabiano Caseca. Que delícia desse programa hoje. Hoje estava diferenciado, top, viu? Top, top, top. Isso aí. Qual dos jurados vai dar o veredicto hoje? É o Antenógenes Júnior? Sou eu. Fui eleito aqui pela unanimidade pelo novinho da lancha e pela felina do programa. Antenógenes, hoje a apresentação vocês foram unânimes em dizer que foi excelente. Não, foi realmente, Lázaro, emocionante, foi muito bonito. O Eliezer veio trazendo aí uma música, como eu disse, que para mim pessoalmente é fantástico. O Iago, com todo esse espírito que ele trouxe na música, e a Edna e Edlane, que nos levaram a voar sobre Minas Gerais melhor do que Paula Fernandes. Olha melhor só. Do que Paula Fernandes. Então fica muito difícil e a responsabilidade da gente é muito grande. Já antecipo que vão passar dois. Dois para final. Gente, vamos colocar energia positiva aqui, hein? Energia positiva. Positiva. Mas eu quero dizer para aquele que não passar que não é demérito algum. Isso aqui, esse não é um não, é um até breve. É um até com breve. Certeza. Que isso seja apenas um degrau. Não desista jamais. Não desista jamais. E quem vai para a próxima fase, que é a grande final do show de calouros? Eu já sei. Não fala. Não vou falar. Não, você não sabe. Você nós quer, vamos começar um cabo de guerra. Apostar? Não. Está mentalizando. Eu estou mentalizando. É mais um dos atributos do Fabiano Caseca. Quem é o primeiro ou a primeira? Iago. Iago, um passo à frente. Parabéns, Iago. Você está na grande final. Parabéns. E rufem aí os tambores. Edna e Edlane. Edna e Edlane. Parabéns a vocês. As portas do Flash Minas sempre vão estar abertas. Eu quero agradecer você em casa. Primeiramente, obrigado pela audiência. Obrigado por estar conosco. Fabiano, obrigado pelo carinho comigo. Obrigado, e se ela aposta, tinha perdido, que eu adivinhei de novo. Adivinhou de Ai, novo, credo. Fabiano? Nós vamos ficando por aqui. Espero que o Flash Minas tenha preenchido já o seu dia com essa energia positiva. Obrigado, Deus, por permitir que estejamos aqui fazendo tudo isso, essa loucura que é televisão, com esse programa incrível. Com essa galera maravilhosa, não é isso, Fabiano? Mas sábado que vem tem mais. Muito mais para você todos os finais de semana. Fique com Deus e até breve. Tchau, gente. Tchau, tchau para vocês. Programa Flash Minas. Oferecimento: Multimarcas Consórcios e Happy Move, o app que move o Brasil. Acesse happymove.com.